E aí galera, beleza? Aqui tá falando é o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje o vídeo vai ser um pouquinho diferente, galera. Muitas pessoas fazem muitas perguntas sobre como eu trabalho, ou seja, que programa que eu uso, que placa de captura eu uso, sobre toda essa rotina de trabalho. Então hoje eu vou mostrar pra vocês o meu setup e vou mostrar como que é o processo de gravação de vídeo, beleza galera? Eu espero que isso resolva algumas dúvidas. Se você quiser trabalhar com YouTube ou com produção independente de conteúdo, eu acho que vai te ajudar. Eu vou tentar não ficar ajeitando muita câmera que nem eu fiz agora. Aí eu tenho alguns pontos pra frisar. Primeiro de tudo, não reparem a bagunça, tá? Segundo de tudo, eu vou mostrar todos os equipamentos que eu uso. Então, desde o computador da First Place até a minha luz, até a cadeira. Então eu acho que vai ser um vídeo meio longo, tá? Eu optei por gravar no iPhone porque eu prefiro o áudio do iPhone do que o áudio da GoPro. Então o iPhone tem um microfone legal, tem como captar o áudio legal e tem como eu ficar girando a câmera e ver o que está acontecendo. É melhor do que na GoPro que não tem um visor, beleza? Bom, vamos começar então com o básico. Videogames, placa de captura e o que, que eu uso no computador, beleza? Mas é bom frisar que eu trabalho o dia inteiro numa DX Racer, tá? Tem o link aí na descrição da DX Racer direto do site oficial. E eu acho uma parte fundamental do meu setup. É isso que mantém a minha saúde. Minha qualidade de vida melhorou 200% desde que eu tenho ela. Por questão de postura, por questão de tudo. A DX também vem com um negocinho aqui, um negócio na lombar. Eu não uso nenhum dos dois, eu gosto de ficar assim. É assim que eu fico confortável na cadeira, beleza? Então ela é parte fundamental do trabalho. Eu vou começar mostrando pra vocês aqui os videogames. Pra quem não sabe, essa bancada aqui fica os meus videogames, tá? Nossa, olha isso. Não seja esse cara, sério. Eu sou muito desorganizado, eu tô totalmente ciente disso. Mas eu vou mostrar a instalação pra vocês aqui, por mais que esteja esta zona, beleza? Então o papel aqui já tá no lixo. Então deixa eu só tacar ele na cama e vambora. Os meus consoles, então, aqui no fundo tá, do lado aqui da plaquinha, não sei se dá pra ver, tá o Wii U, certo? Do lado do Wii U ficam os controles dele, aqui estão os portáteis que eu tô arrumando onde guardar, certo? E ali fica o Wii U e os controles dele. O cabo do Wii U passa por trás ali do console, certo? Assim como de todos os outros, e vem pra cá, pra um emaranhadinho que eu fiz com um elástico. Deixa eu mostrar pra vocês como é que é o processo do emaranhadinho aqui, que esse emaranhadinho é dos deuses. Que é esse... Ah, mas ó, bem... Só porque eu fui mostrar a amarelinha, ele saiu, o elástico. Ah, saiu o negocinho, o lacrezinho. Mas enfim, é esse aqui, ó. Eu tenho, então, preso aqui o cabo do Xbox One, que é esse aqui, maiorzinho, certo? Eu deixo eles bem evidentes pra eu não esquecer. Então esse aqui é o que veio direto com o Xbox One, né? Esse daqui. Tem o do Wii U, que sai aqui. E tem o do PlayStation 4, que no caso é o que está ligado no momento. E está ligado nisso aqui, que se chama splitter, galera. O splitter, o que, que ele faz? Ele duplica o sinal do videogame. Então, ele cria dois sinais. Um dos sinais sai e vai direto pra minha televisão, que é esse aqui que vocês estão vendo. Não sei se está dando pra ver melhor, mas tudo bem. E esse aqui, que vai pra placa de captura. Aí é outro ponto importante. Eu vou... Como eu vou só mostrar agora o setup, eu acho que eu não preciso ficar me filmando. Então eu vou inverter a câmera, tá? E vou filmar cada uma das etapas pra que vocês possam ver. Então espera aí. Então, como eu falei então, os fios passam ali atrás do Wii U, aqui ficava o PlayStation 3, não está mais porque está emprestado. Aqui saem os fios do Xbox também, então vocês estão vendo que é emaranhado de fio, é muito fio, não tem muito o que fazer com relação a fio. Porém, o fio do HDMI do Xbox também sai daqui, do Play 4 aqui, como eu falei, todos se encontram aqui neste emaranhadinho. Vem uma entrada pra cá, certo? E aí saem duas, essa aqui que no caso é a superior que vai pra televisão e essa inferior aqui que é a que vai pra placa de captura. Essa da placa de captura, ela dá a volta e vem aqui inicialmente pra Elgato, tá? Agora vamos pra placa de captura. Elgato passa por dentro da Elgato, sai desse lado aqui e vem pra Avermedia Extreme Cat, tá? Tá meio esperadinha aqui, mas tá bom. Ela sai daqui de trás e ela vem pra Extreme Cat. A Extreme Cap é ligada no USB 3.0 atrás do meu computador, assim como a Elgato é ligada numa USB 2.0 atrás do meu computador, beleza? Então, galera, o que, que isso gera pra mim? Duas imagens. O PlayStation, no caso, tá desligado, então é uma bosta, porque eu devia ter me preparado pra fazer a filmagem com ele ligado, certo? Mas dá pra mostrar o software pra vocês. Eu fico aqui com dois softwares. Eu fico com esse software, que é o RS Central, e eu jogo por ele, pois ele roda a imagem a 60 frames por segundo. Antigamente eu gravava as campanhas pelo software da Elgato, né? Aqui, ó, que é esse aqui que está deste monitor. Então, eu tenho dois softwares, os dois estão passando a mesma coisa. A diferença é que um deles tem atraso, como vocês podem ver,
e o outro não, tá? Então, eu tenho esses dois softwares, e se eu ligar a televisão, a imagem do PlayStation ou do outro videogame que estiver conectado, no caso, também vai passar na televisão. Antigamente, eu usava esse software para gravar o Delgato por um motivo. Ele aqui embaixo, ele tem um negocinho de regulamentar o áudio. Aqui, peraí. Esse aqui, ó. Reduz automaticamente o som do jogo. Então, sempre que eu ficava em silêncio, ele aumenta o som do jogo. Porém, o gato dá um probleminha de compatibilidade com o microfone, certo? E vira e mexe, o vídeo fica sem áudio. Então, eu parei de usar e agora eu uso o Miriris Action. Por isso que muitas pessoas veem as marquinhas do Miriris Action nos meus vídeos. Fica aqui em cima, tá? Qual que é a parada? O Miriris Action tem duas funções. Ele tem a função gravar videogame, que é essa aqui, certo? E gravar monitor, que é essa aqui. Quando essa aqui funciona, é lindo, porque eu gravo só a imagem aqui dentro. Às vezes essa porra falha, e aí eu preciso colocar a função monitor e gravar um monitor, certo? Então é por isso que alguns vídeos meus, vocês veem essa marquinha e vocês veem as coisas do RE Central aqui ao redor. Porque se eu gravo um monitor, ele pega tudo, ó. Ele pega essas barrinhas superiores, ele pega esses detalhes aqui que dão uma estragada no vídeo, certo? Lembrando que tudo isso aqui só é possível, obviamente, porque eu tenho uma máquina i7 Ghost da First Place, beleza? Ela que fortalece o meu trampo bonitamente aí, e é uma puta máquina, tem na descrição o link da First para que você possa ver a sua máquina também. Bom, antigamente quando eu gravava facecam, eu gravava com esta criança aqui, que é uma Logitech C525, se não me engano, tá? Só que ela parou de atender as minhas necessidades, ela parou de atender as minhas expectativas, ela travava a imagem, muitas vezes estava me deixando bem puto. De iluminação, eu tenho uma luz, um abajur normal de LED, tá? Que tá ali embaixo, não dá pra vocês verem. E em cima dele eu tenho esse softbox aqui, tá? Esse só... deixa eu tirar aqui que vai dar pra vocês verem lá dentro, ó. Esse softbox é laminado por dentro, como vocês podem ver ali, olha o abajur de LED ali. E ele dissipa a luz, pra luz ficar menos dura em mim, menos hard em mim, tá? Quando eu vou gravar aqueles vlogs mais editados, aí vem a outra etapa, que é esta criança aqui, que é uma Canon T5i. Por que ela tava virada ali? Porque, galera, eu crio diversos processos pra facilitar o meu trabalho, certo? Essa câmera, ela precisa de bateria. Então, ela tava levantada aqui exatamente porque ela provavelmente tá sem bateria, ó. Ela tá sem bateria. Então eu deixo ela levantada pra eu saber que eu lembrei de colocar ela para carregar. Logo aqui embaixo tá o carregador dela. Vocês vão poder ver ali no cantinho, ó. Atrás dos fios aqui, tão vendo? Aquele ali é o carregador dela e ele fica numa região que eu tenho fácil acesso para que eu possa colocá-la para carregar ao final de todos os vlogs, certo? Aqui tá a tampinha da câmera. Eu tenho uma segunda lente, mas que no momento eu não tô usando. Ah, aqui tem uns livros em cima. Ah, não, tá aqui a GoPro. E o que que tá acontecendo? Por que que tem esses livros aqui? Eu mudei a angulação dos meus vlogs. Antigamente eu deixava a câmera um pouquinho levantada e eu olhava deste ângulo para a câmera. Só que aí eu comecei a colocar eu um pouquinho mais abaixo da câmera e a câmera um pouquinho mais acima de mim. Eu acho que dá um enquadramento bem mais legal, beleza? Detalhes à parte. Isso aqui são dois monitores Bank 1080p. Eu uso tudo, eu uso praticamente todos neles, por causa que eu fico na cadeira. Então eu evito utilizar a televisão, beleza? Bom, vou voltar a câmera pra mim e ver se eu tenho mais alguma coisa pra mostrar. Então esperem aí. Pessoal, tô de volta e pra continuar mostrando aí agora o setup. E agora a etapa de vlogs. Como que é a etapa de vlogs? Eu tenho um iPhone que eu tô gravando aqui e eu tenho também a GoPro. A GoPro é pra algumas situações e o iPhone pra outras. Eu deixei a mão na frente da câmera porque eu sou inteligente pra caralho. Qual que é a parada dos vlogs também? Tem esses vlogs que são mais assim, que eu posso gravar com câmeras portáteis, com o próprio áudio delas. E tem os vlogs, aqueles vlogs mais editados, que vocês veem da Canon T5i, que dá o desfoque e tal, certo? Esse tem um outro processo. Aliás, coisa importante, pra praticamente tudo eu uso esse microfone aqui. É um Samsung C01U, porque ele é USB, por isso tem esse U no final, tá? É um excelente microfone. Se não me engano, a Malena usa ele, o Sunny Play usa ele, muita gente usa ele. Ele do the job, sabe? Ele faz o trabalho com excelência que a gente precisa. A gente precisa de uma boa qualidade de áudio, não é excelente, não somos músicos, mas a gente precisa de uma boa qualidade. Esse microfone é o melhor custo-benefício que eu já vi, tá? Além dele, eu uso esse pop filter aqui. Ele é pra que o áudio não... Como eu falo diretamente nele aqui, como eu falo diretamente no microfone, se eu falar assim, vocês vão captar todos... Porque toda hora que a gente fala, tá saindo ar da nossa boca, né? Então tá saindo ar e esse microfone ele capta. E aí vai ficar incomodando. Isso aqui segura o ar. Então ele segura esse... que a gente salta. E o áudio fica mais limpo.
Então são esses detalhes que a gente vai pegando com o tempo. Quando eu comecei, eu sabia tudo isso? Não sabia. Mas aí você vai falando, porra, esse negócio tá me incomodando no áudio. Como é que eu posso resolver? E como resolver o problema do P no microfone? E aí algum site vai te recomendar essa bagaça, tá? Esse é o meu setup de trabalho. É isso que vocês precisam saber, pois eu gravo principalmente vlogs externos e gameplay. Então esse é o setup. Não tem mágica. Ah, falta alguns softwares. Vamos lá. Algumas pessoas perguntam muito onde eu edito os meus vídeos. Então, eu edito os meus vídeos. Acho que vocês já deram, até conseguiram ver ali de fundo. Eu vou voltar para a câmera frontal só para apresentar os últimos softwares e eu já volto. Pessoal, voltamos então aqui para o setup. Agora vocês estão vendo meu Adobe Premiere, tá? Queria só mostrar para vocês a distribuição do layout que eu gosto de trabalhar. Eu gosto de trabalhar com o projeto aqui e com as coisas que eu vou usar aqui. Então tem, por exemplo, aqui o WebBicha, né? Se eu der duplo clique aqui, deixa eu dar um duplo clique só para vocês verem. Vocês vão ver... Opa, foi errado, rapaz. Pera aí. Deixa eu só abrir o WebBicha aqui. E aí vocês podem ver que eu vejo o Manny aí. Tem pelo nome, certo? Então isso me facilita bastante em achar as coisas que eu preciso. Aqui do lado eu deixo os efeitos que eu uso. Então, por exemplo, transição de vídeo. Normalmente eu uso essa dissolução cruzada e tal. Então também estão bem marcadinhos. Aqui fica o preview. Eu gosto muito de ver o preview. Até porque é por aqui que eu faço a maioria dos controles, né? Esse vídeo, se não me engano, é que vocês viram hoje já. Aqui tem a minha timeline, como que eu gosto de organizar ela. Essa aqui é uma das etapas simples, quando a edição é mais leve. Eu gosto aqui, por que tem essas três camadinhas aqui? As três aqui são a alma do projeto. A primeira camada é a imagem do jogo e o áudio do jogo. Por isso que ele fica aqui reduzido, porque eu não preciso saber o que está acontecendo no áudio do jogo. O que eu preciso saber é nesse áudio de baixo aqui, que é a minha voz. Então eu tenho aqui os picos e tal, e normalmente aqui os momentos que eu dou risada, ou que explodiu e tal. E aí, aqui, como vocês podem ver, tem os cortes. Então, por exemplo, tem um negocinho aqui que é o Manny Rage Patife. Aqui tem uma explosão, o Rage Patife tem o áudio próprio dele. Então, só pra vocês terem uma noção de como é que é aqui. Então aqui eu sei que ali é o corte, eu dou play aqui, vocês vão ver agora tudo acontecendo. Ó, eu caindo, gritando, tal, bati, virou explosão. Eu dei rage e tem um áudio a mais ali que eu coloquei do... Você é burro, cara? Que loucura. Tá, esse aqui é o Adobe Premiere, é o que eu uso pra editar vídeos. Aqui tá o Photoshop, certo? Que é o que eu uso pra fazer as thumbnails. Esse aqui é o projeto que eu queria inclusive mostrar pra vocês. Vocês vão ver que tem o nome do pessoal aqui, ó. Base Made, Patife, Sam e Lugero. Tá só o nome dos primeiros, né? Dos primeiros mitos. Mas se você olhar aqui no cantinho, tem o rosto de todo mundo. Então tem o Dudu Moura, tem o Fênix, tem eu, tem o Sam, tem o Guaxinim, tem o Lipão, tem o Lugero e tem o Nakada. E por aí vai, certo? Por exemplo, ó, o Dudu Moura que tá aqui marcadinho. É só eu abrir ele aqui, clicar, ele aparece. E aí eu posso colocar o Dudu Moura aonde eu quiser, certo? O rosto dele. Além disso, né, tem as pastas que eu guardo as coisas, que é a maneira de se organizar no computador, que é muito importante também. Então, por exemplo, eu tenho essa pasta que chama Fraps. Fraps é porque foi o primeiro programa que eu usei e eu sempre habituei a usar esse nome. Então aqui os arquivos brutos, tá? Então, por exemplo, tem aqui a gravação que eu fiz hoje, certo? Dessa que vocês viram no vídeo. Tem uma segunda gravação que eu fiz, mas que deu errado, porque o mapa, além de ser uma bosta, ele, ele caiu no meio. Então, aqui tá a gravação e como vocês podem ver, essa gravação me gera dois áudios aqui, né? Então, o RE Central 1, né? Ó, Stream 0 e Stream 1. Stream 0, a stream do jogo, o áudio do jogo. Stream 1, o meu áudio. Então eu preciso jogar isso aqui tudo lá pro software. Como que eu pego essas streams? Eu tenho duas opções. Botão direito, Extract Audio Stream. Se alguma vez você já instalou o DeckStory no seu PC, você também tem. Mas eu também uso um software que tem aqui no meu desktop que faz esse processo que chama Free Video to MP3 Converter, tá? Outra etapa importante. Eu tenho um programinha aqui que chama o iOS Utility, que é esse programinha aqui, tá? Que ele tem o quê? O controle da minha câmera. Então se eu clico aqui em Live View Shot, vocês vão ver que vai aparecer a imagem da câmera. Olha eu ali, ó. Pera aí, deixa eu achar pra vocês ali, ó. Aqui, ó. E... que é pra eu saber se o enquadramento tá certo, que é pra eu ter uma noção do foco. Por aqui eu tenho, por exemplo, o controle de foco dele. Eu tenho tudo que eu preciso saber. Equilíbrio de cores, de luz e tal. Então, esse programinha aqui eu uso. Só que ele grava o áudio da câmera, certo? Que é uma bosta também. E aí, o que, que eu preciso fazer? Eu preciso também deste outro programinha aqui que chama Audacity. E aí fica o Audacity nessa tela aqui, deste cantinho. E o EOS Recorder desse outro canto aqui. Quando eu vou gravar os vlogs, o que, que eu faço para sincronizar? Algumas pessoas ficam batendo palma, estralando o dedo, fazendo... Eu faço da seguinte maneira. Eu abro os dois juntos. Na hora que eu vou gravar o vlog, que eu tô com o roteiro já pronto, eu clico aqui rapidamente, fico em silêncio até a hora que eu clico aqui. E aí eu comecei a gravar.
Quando eu fizer... Então, ó, imagina, eu vou ficar em silêncio, certo? Ó, se liga que vai gravar aqui a onda de áudio. E aí, galera, beleza? Quem tá falando é o Patife. Tão vendo esse pico aqui, ó? Esse pico aqui, para de gravar, viado. Tão vendo esse pico, isso aqui? Esse pico vai ter tanto nesse áudio, quanto no áudio aqui da câmera. Então depois é muito fácil sincronizar. Eu pego o primeiro grande barulho daqui, o primeiro grande barulho daqui, coloco os dois juntos e já era, o áudio tá sincronizado. E aí vem a etapa de edição, a etapa de colocar efeitinhos, a etapa de colocar tudo aquilo que vocês estão ligados como é que é, certo? Só não sei se esse processo todo parece simples ou complicado, eu aprimorei ele durante alguns anos já de trabalho, cerca de 2 anos. Então, eu realmente me orgulho, eu criei tudo assim, obviamente pegando uma coisinha de alguém ali, uma coisinha de alguém daqui. Eu sempre via setup de outros youtubers, eu sempre via essas coisas. Uma vez eu fui num evento que o Monark e o Leon fizeram na Saraiva pra ver como funcionava. Então eu fui ver como é que eles posicionavam a câmera, microfone, como é que era a gravação, porque eles iam fazer um gameplay ao vivo. Então aquilo ali pra mim foi extremamente importante pra entender como funcionava, principalmente na etapa que eu tava, que era bem no começo ainda. Então, todo esse processo fez eu desenvolver tudo isso que eu desenvolvi hoje em dia, tá? Todo esse processo de trabalho, tentando sempre ter o melhor desempenho, a melhor qualidade de imagem, a melhor qualidade de áudio e também conforto, né? Então eu também preciso ter saúde. E eu também preciso fazer isso num tempo rápido, afinal de contas eu produzo 4 vídeos por dia e quase não dá tempo. Então é um processo legal, eu gosto pra caramba de fazer isso, eu sou apaixonado por esse trabalho, principalmente por todo esse processo, por todo isso que eu montei aqui pra mim, né? Por toda essa estrutura que eu montei, isso tudo me deixa muito feliz. Eu espero que isso tenha esclarecido pra vocês algumas dúvidas. Muitas pessoas sempre me pediram pra fazer um vídeo desse tipo e eu nunca pensei muito bem como é que fazer, e eu queria dar dicas, ao mesmo tempo eu não conseguiria. Então, isso aqui é a parte física, né? O trabalho, digamos assim. Ainda tem, além disso, escrever roteiro, tem técnica de falar, tem técnica de gravação, tem team speak, tem... Cara, tem tanta coisa pra falar, técnica de divulgação e tudo mais, mas eu acho que isso aqui é a estrutura. E vocês tendo, às vezes, um avancinho de estrutura, você conseguindo copiar uma coisinha daqui, uma coisinha dali, você consegue montar um sistema bem legal. Qualquer dia eu venho aqui e falo de rotina, qualquer dia eu venho aqui e falo de divulgação, mas eu acho que, a princípio, isso aqui já cobre bem, mais ou menos, como é minha rotina, aliás, a minha estrutura de trabalho, os segredinhos, né? Aquelas coisinhas que a gente sempre fica na dúvida. Beleza, pessoal? Então é isso aí, muito obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui, espero que tenha sido legal, um abraço do Patof, até a próxima. E valeu!